Eu posso te ligar agora ou tua mulher tá do teu lado? Bom dia, bom dia, bom dia! Salve, salve, meus queridos! Sejam todos bem-vindos a mais uma live do canal Salve Drill. Já escorrega o seu like, que hoje o dia tá gostoso. Hoje é aquele dia que você dá like sem ver a live, aquele dia que você dá bom dia pra todo mundo na rua, aquele dia que você tá feliz, mano, tá ligado? Você quer só beijar na boca, beber um negocinho gostoso e viver a vida, mano. Quarta-feira. Pós-vitória do Corinthians, pós-goleada do Corinthians, pós-noite especial para Ângelo Romero, é um dia extremamente gostoso de se estar vivo. Então vem chegando, já dá o seu bom dia aí. Salve, salve, Ângelo Ribeiro. Até Santista tá feliz hoje com o Corinthians, velho. É um negócio impressionante, velho. É um negócio impressionante. Salve Leonardo Correia, Bruno Ventura, Gabriel Xavier, Hugo Vieira Artes, TH Martins tá com a gente aí. Salve, salve, Jonas Andrade, diretamente de Massapê, Ceará. Tamo junto aí, meu querido. Eu amo, eu te amo. Essa barbinha é muito sexy. Tô precisando fazer a barba, mano. Acho que eu vou fazer hoje, até tão feliz que eu tô, mano. Salve, salve pro Renato aí, mano. Jefferson Faustino, São Tomás de Aquino tá com a gente aí. Vinícius Carvalho, Rodrigo de Ponta Cabeça, Lucas Gabriel, Leandro SCCP. Salve, salve, Felipe Santos, Nicoloco. E quem não é membro, vira membro, né? Pelo amor de Deus, né, mano? Pelo amor de Deus aí, mano. Guto Almeida tá conosco aí. Salve, salve. Pai de gêmeas online, tranquilaço aí sim, irmão. Salve, Sabino aí. Aprecia um atleta Wesley enquanto ele está aqui. Reviu o jogo, né? Eu sempre revejo o jogo depois e tal, né? Lá nos jogos do SCCP do Twitter, que o cara posta o VT lá e tal, né? Partida subestimada do Wesley, né? Partida subestimada do Wesley, velho. Salve, salve, Jefferson Faustino, Luiz Júnior, Otávio Rissardo, Gatinho Corintiano, Felipe Carvalhais, muitos membros, né? Membros em peso com a gente aí, Maria Bebel, Jéssica Magno, Rafa Correia, Rafael Rodrigues, Matheus Rocha, eu e você contra o mundo, eu enfrento tudo se tiver você. Salve, salve aí, Júnior, tchau, Bia, até que enfim, salve Eduarda Matos, Gabriele também, salve, salve. Salve, salve aí, Matheus Lustre, tamo junto. Oh, ele é pica, mano. Ele é pica, o Wesley ali é jogador, né? Participou de todos os gols, né? Literalmente todos os gols o Wesley participou. Só o último que não, que ele não tava em campo, né? Mas enquanto ele esteve em campo ali, o Wesley participou dos três gols, né? Ele abre a bola pro Fausto ali, né? Ele toca pro Fausto no meio, pro Fausto finalizar errado e dar assistência pro Romero. O segundo gol, ele perde a bola, né? Ele tenta dar um toque de letra, perde a bola, ele recupera. E dá no pé do Félix Torres. Félix Torres toca ali no Garro. Garro toca no Mateuzinho. Mateuzinho, Romero. Romero, gol do Yuri. E no terceiro gol, porra, um cruzamento perfeito no segundo pau pro Yuri Alberto só deixar pro Romero fazer o gol histórico que deixou ele isolado na liderança da artilharia da Arena. Então Wesley fez um jogo ali que não é um jogo espetacular, que ninguém, porra, falou tanto assim da partida do Wesley, mas participou de três gols, né? E vale destacar também, teve um lance no primeiro tempo, aquele lance que o Yuri Alberto finaliza fraco. E o zagueiro tira assim em cima da linha. Mas é um lance também que o Wesley puxa para dentro, dribla dois. E aí ele finge que vai chutar e dá uma pifada no Yuri Alberto por dentro, assim, um lindo passe. E o Yuri domina mal essa bola. Mas então o Wesley participou de vários e vários lances importantes ali, mano. Vários e vários lances importantes. Mesmo sem ser aquela partida digra, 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 da do rei do rabisco, como diz o diretor de futebol do Corinthians, Rubens Gomes, né? As famosas pré-assistências, pré-assistências. Certo? Mas teve gênio falando que o Bira ia ter carreira melhor que a do Wesley. Cara, é o que eu digo, né? O meu chat não entende de bola, né, mano? Tipo, é uma causa que eu luto desde o Colafião, né? O meu chat bate nessa tecla. Não, Drill, o Wesley vai ter uma carreira menor que a do Bira. Eu sempre falei, mano, o Wesley, eu confio mais no Wesley. Acho que o Wesley é mais bola. Mas vocês ficam teimando, né, mano? Vocês ficam teimando, ficam teimando, enfim. Acho que o tempo tá me dando razão, né? Acho que o tempo tá me dando razão. Então é bom vocês ir aprendendo comigo aí que eu tento ensinar vocês, mas vocês não aceitam, né, mano? Enfim, Dilson Gomes virou membro do canal aí de novo. Assinatura de R$ 10 aí lá no Pix. Tamo junto. 5 meses de Dilson Gomes conosco. Aí, o homem voltou pro grupo hoje, né, mano? E o homem voltou pro grupo, né? O homem voltou pro grupo aí, mano. Leozito! Salve, salve, Leozito! Mas me falaram que o Argentino Júnior era o melhor time da Argentina. Tamo junto aí, Leozito. É o que eu digo, né? A mesma. E isso é muito louco, né, cara? Eu não vou ficar conferindo, mas é uma parada que eu tenho certeza aqui dentro do meu ser. A mesma pessoa que pregou desespero quando o Argentino Júnior ganhou do Nacional do Paraguai é a pessoa que hoje está te mandando ficar calmo porque era só o Nacional do Paraguai. Então abre o olho, mano, com a fiel desespero, mano. A fiel que tudo dos outros tá bom e do nosso tá ruim.
Anota aí, mano. É a mesma pessoa sempre, mano. As mesmas pessoas que pintam. Meu Deus, gente! O argentino Júnior está goleando o Nacional do Uruguai por 3-0. Do Paraguai, né? Fudeu, fudeu, mano. Fudeu, meu Deus. Só a gente tem que fazer alguma coisa. Aí é a mesma pessoa que quando o Corinthians goleia o Nacional, te diz, pô, mas é só o Nacional do Paraguai, né? Vamos com calma, né? É bizarro, mano. É, rapaziada. É um negócio que eu digo da régua, né, mano? O Atlético Mineiro ganha do Caracas. Aí, meu Deus, que atropelo histórico. O Milito já chegou chegando. O Corinthians tá fudido. Vão apanhar dos caras. Aí o Corinthians ganha do Nacional, mas é só o Nacional. Então é sempre calma pra cá e ânimo pra lá, né? Calma pra cá, ânimo pra lá. Calma pra cá, ânimo pra lá, mano. É complicado, mano. Que é isso? Você viu que uma noite histórica do Romero faz, né? Rodrigo Vessone virando membro do Plano Emociona aí. Emociona, mano. Um abraço aí pro Vessone. Vessone que tá naquela vibe, né? Puxando o tweet antigo, né, mano? Puxando o tweet antigo, se divertindo, né, cara? Se divertindo. Ele fez aquele tweet. É um tweet histórico, né? Um dos grandes tweets da história da plataforma. O X, né? O antigo Twitter. Porque, cara, ele foi upado, né? Foi upado várias e várias vezes aí. E o Vessone teve que aguentar calado, né? E tá aí, né? É um tweet... É grande, né? É um tweet... É perfeito do início ao fim, né? Bem estruturado, né, mano? São tópicos ali, né? Apenas 30 anos. Aqui ele já botou o dedo na ferida da Fiel, né, mano? Já conhece o clube. Adaptado ao futebol brasileiro. Entende o que é um clássico. Em Itaquera vira o Messi. Essa aspa é espetacular, né, mano? Em Itaquera vira o Messi. E aí vem a melhor, né? Faz selfie. Ai, caraca. Volta, Ângel. Artilharia da Arena o espera. E eu gostei. Esse RT que o Vessa deu, né? Espero que segure o rojão. E por conta de influenciadores como você, esse cara foi recontratado, o print é eterno. olha lá, olha lá. Ok, mas espero que não haja qualquer renovação de contrato quando estiver se acabar. Se ele ajudou nesses dois resultados fora da curva, fora de casa, ele pesou um bocado nesse ano todo tropeçando na bola. É simples, acabou o contrato, tchau. O cara tirou a temporada, espera que não renove o contrato. Coerência apenas, a temporada pra valer inicia domingo, mano. Salve, mano. O print tá bem guardado aí, mano. Por enquanto não deu pra postar. Por enquanto não deu pra postar. E salve, salve aí, Renato. 2025, o Doku já pode procurar outro clube? Fato. Tamo junto aí, Renato. Cara, é que é difícil falar isso, né? A galera fica meio na bronca, né? Mas eu, particularmente, assim... Com a estrutura que tem o Doku, com o treinador que tem o Doku, né? Com o físico que já tem o Doku por jogar na Europa e tal, mano. Eu não consigo te dizer assim que o Wesley entregaria muito menos que ele não, tá? Aí é isso aí, mano. Quem não gostou também, que acha que eu tô exagerando, que se exploda, mano. É fraquinho esse rapaz aí, mano. É fraquinho esse rapaz. O Savinho vai chegar grande lá, o Caio Max. É o melhor ponta do sítio, o Savinho, porra. Esse tweet aqui também me incomodaram, mano. Eu salvei. Upavam todo dia esse tweet aqui, mano. Tá aí, ó. O gabarito, mano. Romero é o que o Corinthians precisar. Ele veste a camisa e se transforma, mano. É isso, mano. Ponto, acabou, mano. O esquema... Não, o esquema do Guardiola é terrível pra jogador criativo, né? Jogador que gosta de viver o jogo, né? E ontem, por exemplo, o Grealish foi melhor em campo lá. Man of the match. E a galera reclamando, né? Eu postei, a galera falando, nossa... Só toca pra trás. Só... Mas, cara, é literalmente o que pedem pro cara, velho. E literalmente sai um gol assim, né? Ele atrai a marcação e toca pra trás pro cara que tá vindo de trás bater, mano. Certo? Não, se vocês acham que foi o Foden, velho, aí vocês discutem com o perfil do Manchester City. Não sou eu que tô falando. Aí vocês discutem com o perfil do Manchester City. Eu não votei nada, eu lavo minhas mãos, tá ligado? Eu repercuti o que, né? A Champions League deu pro Foden. A Champions League deu pro Foden. Mas o perfil do City colocou lá, mano. Man of the match. É o Grealish. A great display at Bernabeu for Jack Grealish. Então, mano... Reclama lá no Manchester City, velho. Não é comigo que você tem que reclamar, não, mano. Mano, participou de 2 gols, né? Teve 3 gols no jogo, ele participou de 2, velho. Enfim.
Ah, o Hugo Mancini tá mandando aqui, né, mano, esse vídeo aqui do Hernan, né, velho? Tipo, cara, eu estou feliz aí com o Coronado, estou feliz com o Coronado, acho que foi, pô, ele mostrou ali que ele entende de bola, né, mano? É, mostrou que entende de bola e tal. É, mas eu acho cedo também pra gente já começar a apontar dedo pra quem questionou, pra quem criticou, né? Ontem já tinha gente falando, pô, mas juraram que o Coronado era um bichado, tá aí, não sei o quê, tipo, é um jogo, né? Vamos com calma, né? Eu acho essa fala do André Hernan, ele desmereceu bastante o Coronado, né? Mas ainda tá cedo pra gente sair cantando vitória, né? Tá cedo pra gente sair cantando vitória ainda, mano. Vamos esperar um pouquinho, né? Eu não uparia esse vídeo ainda pra zoar o André Hernan se eu fosse amigo dele, tá ligado? Eu manteria um pouco a calma aí, mano. Vamos falar o português bem claro? Você lembra do Igor Coronado? Não. Mas de fato é uma humilhação, né? É uma humilhação o que ele faz aqui com o Coronado, né? Tipo, desnecessário, né? Você lembra do Igor Coronado? Lembro, pô, moleque é resenha. Você lembra dele? Não, e Ninguém ele lembra, nem cara. começou aqui, gente. Ele não Ele jogou não aqui. jogou aqui. Ele, Igor Coronado, um jogador muito bom, papapá, papapá, que saiu do Brasil, moleque, tititi, tititi, tototó, tototó. Porra, Igor Coronado, meio atacante, bom demais. Mas ninguém Outra viu vai jogar. ficar livre no mercado. Bora, Corinthians, bora, Flamengo, não sei o quê. Fica no imaginário do torcedor e vira uma coisa assim, tipo de. O clube fica refém, tem que contratar. Não, E é vale aquela coisa ressaltar. de Twitter, tá ligado? Sim, total, Hernan, eu acho. E, mano, tipo, talvez ele foi um pouco firme ali na fala, mas tem um sentido, né? Tem um sentido de fato, né? Foi um clamor que surgiu no Twitter e virou uma obrigação mesmo sem ninguém conhecer o Coronado de fato, né? Mas precisava falar nesse tom aí, mano, uma ironia do cara. Ninguém conhece esse cara, tá ligado? Mas enfim, tá aí o André Hernan então, mas vamos com calma, né? Mais uns três joguinhos do Coronado aí eu já posto esse vídeo de novo, mano. Eu vou pra trocação com o André Hernan, tá? Dilson Gomes, eu voltei fechado com Cássio e Romero. Obrigado aí pelo seu Pix. Tamo junto. Pedro mandou um Pix aí. Fala comigo, Pedro. Quero alegria nesse áudio. Salve, Drill, salve, chat. Viu? Vai ser o último Pix que minha patroa aqui tá me matando que eu tô te dando dinheiro. Gé Podcast, cadê você, Gé Podcast? Para, pô. Drill, a Fia Wibbs hoje tá dormindo em posição fetal, chorando no banheiro. Eu quero ver a mídia hoje falar que o Corinthians é pior que esse argentino Júnior. Drill, quero ver, Drill. Quero ver se o Versa vai dar no meio dos caras hoje na Band Esporte ou vai amarelar. Aí, Vessa. Salve. Tá na audiência ainda, Vessa? Os caras estão te cobrando aí, Vessa. Falaram que é pra você ser mais o. Você tem que ir dentro dos caras do Band Esportes lá, os caras estão falando, mano. Bate no peito e fala que Corinthians é forte, ô Vessa. Guilherme Rosseto mandou o superchat aí, mano. Na minha humilde opinião, o Garro tem que jogar mais perto do gol. Está buscando muita bola atrás pro início da jogada. Acho que rende mais na frente, não? Tamo junto aí, Guilherme Rosseto. Cara, no mundo ideal, acho que sim. No mundo ideal, acho que sim. Acho que, de fato, esse seria o caminho aí, mano. Esse seria o caminho, assim, ter o Garro perto do gol e tal. Mas hoje, na realidade que a gente tem, principalmente o time de ontem, eu acho que foi muito importante o momento que ele deu um passo para trás. O momento que ele passou a jogar mais perto do Fausto Vera ali, mano. O começo do jogo foi muito isso, né? A ideia me parecia ter o Garro perto do gol. Então, quando o Fausto tinha a bola, o Garro fazia, se juntava aquela linha de seis no ataque, né? Se juntava uma linha de seis no ataque, só que deixava um buraco muito grande. O Corinthians passa a jogar mais quando ele dá um passinho atrás. E, cara, eu não sei não. Eu sinto que o Garro gosta de fazer isso, tá ligado? Posso estar muito enganado ali. Posso estar muito enganado e ele gosta de ser um camisa 10 e tal. Mas eu sinto que o Garro é muito mais. Eu acho que ele mesmo gosta mais de ser esse enganche, né? O argentino fala de enganche, né? Esse camisa 8 que busca a bola e pisa na frente, né? Que busca e vem, que tá sempre. Ele gosta de tacar a bola, né? Então não me parece um jogador que vai ficar quietinho na dele, lá na frente, paradinho, esperando a bola. Então existe um mundo assim que eu acho que a posição ideal dele é essa, mano. De vir buscar a bola e fazer o time jogar, mano. Por exemplo, no lance do primeiro gol, ele dá um combate lá, mano, no meio de campo, assim. Acho que o Fausto Vera ganha por cima, aí a bola dá uma quicada, assim. Vem dois caras do argentino, do Nacional, e o Garro vem na disputa quase como um volante, assim, mano. Vem na disputa, toma a bola e já enfia pro Wesley, mano, rápido. Então é um cara assim que, pô,
perto do gol ele teria finalização, beleza, mas acho que longe do gol ele tem vários fatores interessantes também, que é essa espetada, né, mano, essa enfiada de bola rápida, esse contra-ataque que ele puxa com um passe rápido, uma enfiada, um lançamento. Eu acho que ele gosta também de jogar longe do gol por isso, mano. Tanto que você vê que ele é meio viciado até meio ruim isso, mas ele é viciado na pifada, né, mano. Ele já domina, né, ele já domina e já tenta lançar, mano. Então ele gosta de estar, eu acho que ele gosta dessa espetada, mano. Ó, o Vessa aí, ó. Se ganhar domingo, eu falo que é forte. E Vessa, vai ganhar, mano. Ô, Vessa, o pior é que você sabe no seu interior aí, Vessa, que vai ganhar, porra. Então, a única coisa que me irrita é essa, acho, mano. Tipo, o Garro podia não forçar tanto. Eu acho que tem uns momentos assim que, por exemplo, tem lance assim que tá do lado do Romero, o Romero pedindo bola, ele tenta um lançamento no Yuri, sabe? É aquela brincadeira que eu faço com o FIFA aqui, né, mano? Tipo, ele tinha que usar um pouco mais o X. É muito triângulo, triângulo L1, triângulo, triângulo L1, né? Só triângulo, triângulo, triângulo. Tem dias, tem momentos que dá pra usar o X, né? Tem momentos que dá pra usar o X, tocar de lado, tabelar, né? Mas, pra mim, claramente é bom jogador, né? Eu discuto com alguns amigos meus. Ontem de noite a gente tava discutindo isso, né? Tipo assim, tem amigos meus que chegaram à conclusão de que o Garra é comum. Tipo, o cara até brincou, né? O Graças por ser diferente, na verdade, é comum. Eu não consigo ter essa conclusão ainda, mano. Pra mim é claramente diferente, mano. Pra mim é claramente diferente. E é o que eu sempre digo, eu posso estar enganado. E daqui a pouco o Garro pode parar de jogar bola. Mas pra mim, dá pra ver que, porra, não é um jogador comum, mano. Não é um jogador comum. E vou seguir com isso por um bom tempo, mano. E é o que eu digo, tipo, pô, por mais o jogo contra o Uruguai lá também, o Racing do Uruguai, também, mano, forçou, errou 5, 6, 7 passes, terminou o jogo com uma assistência e uma chance muito clara criada pro Yuri Alberto, que o Yuri perdeu. Então é um cara assim que, pô, ele vai tentar muito e vai errar demais? Ok, mas quase todos os lances vai ter dedo dele, mano. Vai ter uma jogada dele ali, um passe dele, enfim. Então, né, ontem participou do primeiro gol, deu a bola no Wesley. O gol do Yuri Alberto, Wesley rouba a bola lá atrás. O Félix toca a bola no Garro. O Garro já toca de primeira no Mateuzinho livre. Já abre o jogo no Mateus de primeira. Então, participou de quase tudo ali, mano. Participou de quase todos os gols aí também. O nosso querido Garro. Na pré-assistência, mas participou. E teve um lance. O lance que o Yuri Alberto no primeiro tempo fura. Que o Romero dribla dois assim no lado esquerdo, rola pra trás. E o Yuri Alberto bate na bola assim com os dois pés todo errado. Também começa numa roubada de bola do Hugo, do Garro. O Garro rouba a bola, toca no Romero. O Romero dribla três e deixa o Yuri ali em condição de fazer o gol, mano. Eric Donella, vim loco, o Romero assumir a artilharia. Que cara foda, a comemoração do segundo gol dele foi na minha frente. Noite inesquecível, ver Paulinho de perto arrepia e passa um filme na cabeça. OBS, a Chope é foda, tamo junto aí. Abraço pro Eric Donella, Coringão Chope. E, mano, acho que a única coisa que, né, dá uma quebradinha nessa noite especial foi o Romero não comemorar, né, mano? Porra, faltou isso, né, mano? Faltou isso, né, cara? Tipo, isso que é meio broxante só da noite, assim, né? O Romero ter ficado sério ali e tal. Mas, enfim, depois ele explicou, achei até... Eu não tenho que concordar ou discordar de nada, né, mano? É uma escolha dele, né? Pra quem não viu ele no meu timão aí, no meu timão ele falou que não vai comemorar gols contra nenhuma equipe paraguaia, né? Tipo, por entender o momento do futebol paraguaio, que o paraguaio, que o futebol paraguaio não tem muito investimento, ele é um jogador de seleção, tem uma representatividade pro país e tal. Então ele falou isso, mano. Qualquer time paraguaio ele não vai comemorar. Então é uma escolha do cara, eu... Até meio que discordo, assim, mas também não tem como condenar, tipo, é um gesto até que bonito do maluco, né? Até vi uns tuiteiros falando, nossa, então o Yuri Alberto não pode comemorar nenhum gol no Brasileirão, tá ligado? Contra times brasileiros. Mas é um outro nível de estrutura, né? Um outro nível de realidade, né? Ele até falou isso depois na série do jogo também, né? Pô, eu vim do Paraguai, ser o maior artilheiro estrangeiro do Corinthians é um feito, porque, pô, o nosso povo é muito sofrido, nossa população é muito pequena, a gente... enfim, falou bastante, ele acha que tem um lado ali que dá pra entender, enfim, se o cara não quer também, vou fazer o quê, né? Mas enfim, tá aí, ó, Breaking News, Packers versus Eagles em Itaquera,
oficialmente a Arena Verde, tá? Então, informação aí, o Caio Max, eu vi que ia ter a reunião de anúncio hoje do jogo, né? Ia ter a reunião de anúncio hoje no jogo aí, do jogo, qual ia ser o jogo da Premier League, da NFL, Premier League, da NFL. Então tá aí, Green Bay Packers, Philadelphia Eagles, é isso? Daqui a pouco vem o Hélio BN dizer que é mentira. Ou o Jé Podcast dizer, cobrem! Cobrem, Arena Verde! Mas é que o Green Bay Packers, né? O Green Bay Packers, Green Bay Packers, New York McDonald's, o Green Bay Packers é um time de grande torcida no Brasil, né? Eu vou admitir um negócio meio triste aqui, mano, que eu tive um momento da minha vida que eu assisti a NFL. Existiu esse momento na minha vida, na minha passagem, nessa trajetória pela Terra, que eu era um imbecil. Não, tô brincando. É que eu assistia o Green Bay Packers, né? E assistia muito a NFL e eu gostava de ver o Aaron Rodgers, né? Do Green Bay Packers. E acho que muita gente torce pro Packers por causa desse cara, né? Acho que ele é muito grande, né? Não sei se ele tá lá ainda, não sei se aposentou, faz muito tempo isso, né? Mas era um cara da hora de assistir, né, mano? Ele fazia o famoso Hail Mary, Hail Mary, no último lance, assim, mano, que você joga a bola, porra, a bola sobe, assim, na altura do Burj Khalifa e cai lá na frente, velho. É um negócio impressionante, cara. Eu curtia, mano, mas depois parei, né? Depois parei. Mas o time que eu mais simpatizava era o Green Bay Packers, mas eu tinha esse preconceito também, né? Pô, como é que eu vou torcer pro Green Bay Packers, né? Aí acabei desapegando também, mano, enfim. O futebol americano é um trampo pra acompanhar, né, velho? É uma experiência meio cansativa, né? Ainda mais eu que fui desenvolvendo uma ansiedade destruidora, né, mano? Que eu vejo tudo em 2x, mano. Tipo, porra, ver futebol americano é quase que sufocante, né? Cada intervalo ali dá vontade de, porra, pelo amor de Deus. Fala comigo, Antônio Araújo. Salve, Drill, salve, chat. Uma das coisas que mais me irritou ontem, Drill, acho que eu já vi você falando aqui na live. Foi o Jé Podcast. Também. Nossa. Foi a torcida do Corinthians querendo tirar o direito da torcida do Corinthians de torcer. Ah, vocês são muito emocionados, ganhou do Nacional em casa. Porra, mas a gente é torcedor, a gente fica feliz na vitória e fica puto na derrota. A gente... Aí, essa mesma pessoa que tava falando isso falou, ah, o Atlético Paranaense vai dar trabalho. Aí eu fui ver, ganhou do Real Juliano, Real Juliano em casa. Então o Atlético Paranaense ganhou em casa, vai dar trabalho, a gente não. Que porra é essa? Sabe, os caras querem tirar nosso direito de torcedor. Tamo junto aí, meu querido Guilherme Rosseto. Eu concordo com você, mano. É o que eu falei, né? Tipo, quando o Argentino Júnior ganha do Nacional, pô, esse Argentino vai dar trabalho. Quando o Corinthians ganha do Nacional, pô, esse Nacional é uma bosta. Quando o Atlético Paranaense ganha do Caracas, o Atlético Mineiro, meu Deus, é uma... Né? Mas enfim, eu, sinceramente, a minha bolha não vi tanta gente dando essa podada no torcedor, né? Mas se permita sentir, mano. Se permita sentir. Mas é que o Cap também, né? O Cap tem um fator que o Cap ganhou muitos torcedores, né, cara? Tem muitos corintianos que hoje em dia o segundo time é o Cap, né? Eu não sei porquê, assim, eu não consigo entender muito bem o porquê, mas tem muito corintiano que hoje em dia tá torcendo bastante pro Cap, né? Tá torcendo pro Cap pra poder compartilhar resultado, né? Enfim. É, tem bastante, mano. Tem bastante, mano. Tem bastante, velho. O título paranaense do CAP fim de semana, ou teve gente compartilhando da NRT, mano. Da NRT. Felizão, mano. Olha o que vocês fizeram com a gente. Tem bastante gente que gosta do Atlético agora, mano. Bastante gente que gosta do Atlético agora pra provar o ponto, né? Salve, Guilherme Rosseto. Drill, Fausto merece ir pra Copa América. Mano, o Fausto é aquele negócio, né? Tipo, pô, eu a minha paciência com o Fausto já foi embora muita gente. Já foi embora muitas vezes. Mas, cara, tá no elenco. Então, enquanto ele é jogador do Corinthians, a gente tem que torcer pra ele ser recuperado, velho. E se o Fausto Vera de 2022 voltar a existir, se o Fausto Vera de 2022 voltar a existir, pode até não ser aquele Fausto Vera, mas perto daquele Fausto Vera, é um puta reforço pro Corinthians, mano. É um puta reforço pro Corinthians. Então, eu acho que o Fausto Vera, ele ganha, assim, ele dá ao Corinthians uma posse de bola que, pô, não é a característica... O próprio Michael não tem essa característica 100%, né, de ser o cara que carimba todas, né? O Michael é outra pegada, né? Um cara que avança um pouco mais. Eu também gosto do estilo do Michael, né? Mas o Fausto dá uma outra alternativa aí. Que é um volante de posse, né? Volante que recebe, que circula a bola, que mastiga a bola, como diz o Luxemburgo, né? E ontem eu senti o Fausto Vera vivo, né, mano? Pedindo bola, né, mano?
apontando para si, falando, dá em mim que eu a resolvo, né, como dizem no futebol de várzea aí, e até trazer a aspa do Lazzaroni, né, depois do jogo. Achei interessante também essa aspa, né, cara, os caras chegaram no Corinthians agora, né, Antônio Oliveira, Lazzaroni, mas eles falaram em resgatar o Fausto de 2022, né, então isso mostra aí que os caras acompanharam, né, tem um conhecimento. Achei legal essa aspa aí também, ó. Os jogadores não saíram por baixa de rendimento, foi tentativa de encaixar algumas peças, usar a característica de construção do Fausto e resgatar um jogador importante em 2022, né. Então achei interessante demais essa aspa aqui, dos caras que nem estavam em 2022, né, chegaram agora, mas tem essa noção do que o Fausto já ofereceu e a noção de que pode ser importante resgatar aquele Fausto de 2022. Então os caras verbalizaram, né, verbalizaram, e às vezes isso para o jogador faz diferença, esse jogador sem confiança e tal, uma comissão verbalizar que, pô, um dos objetivos dela é recuperar o que você já fez, mano, tá ligado? A gente confia no que você fez, então, mano, vamos fazer de novo. Isso pode pegar o jogador de uma forma positiva. Então tá aí, ó, vendo de fora, ele fez uma temporada perfeita, foi um pilar importante, vamos ter uma sequência grande, todos serão importantes, vão surgir oportunidades, basta eles entrarem e corresponderem. Então tá aí a informação, a aspa interessante aí de recuperar o Fausto de 2022, o que seria bastante importante de fato, né? Tudo é possível, ganhamos do São Bernardo com o Yuri aberto, no último jogo o rendimento não foi ideal e a gente reconhece isso. A gente procurou, Antônio tinha um plano de mais jogadores entre linhas em cima da última linha para ter mais movimento e criar jogo por fora e por dentro. Esse foi o intuito, ter o Fausto dando assertividade, isso que procurou passar. Então ele trouxe aí, né, outra aspa boa aí, que de fato a estratégia do Yuri aberto deu certo em alguns momentos da temporada, tá ligado? Já teve muita gente assim que disse que, pô, Yuri e Pedro Raul nunca mais podem jogar junto e tal. Mas eu acho que o interessante é isso, sabe? Ó, deu certo uma vez o Yuri aberto. No último jogo não deu. No último jogo não deu certo. Então a gente já muda. Então tem que mostrar o repertório aí. E gostei aí do repertório que o Antônio mostrou ontem. Certo? Mostrou um repertório diferente. Interessante também ver, né, que a gente ficou um pouco na bronca aí. Pô, parece que o time tá meio bagunçado, tá todo mundo na linha de ataque, né? Tá todo mundo lá no ataque, não tem ninguém no meio, né, e tal. E aí o Lazzaroni também explica, né, que o Antônio tinha um plano de mais jogadores entre linhas em cima da última linha, né? Então, a ideia aí mesmo era essa, né? Você empurrar o Nacional lá com vários jogadores na última linha para você conseguir jogar, abrir espaços para jogar ali com jogadores, enfim, por dentro e por fora. Então, enfim, interessante aí a entrevista do Lazzaroni. E não sei se vocês estão brincando aí, né, mano, mas ele tá falando do Yuri aberto, né? O Yuri aberto na função, né? Ele não tá errado o texto do nosso querido Luiz Fabiani aí. Vendo um caminhoneiro corintiano, quem lacra não lucra e o Campeonato Paranaense não paga prêmio. É isso que eu digo, né? Os caras comemoram cada vitória do Atlético Paranaense lá, mano, pra poder falar que, olha, vocês tiraram do Corinthians o novo Guardiola. LHGF, Fausto ontem só não foi ótimo porque não arriscou o passe longo lançamento, mas acho que faz parte recuperar isso. Eu particularmente já tinha abandonado. Tamo junto, LHGF. De fato não teve, né? De fato não teve esse lançamento do Fausto aí, a famosa fatiada estilo Cantígio. Mas eu também acho que a ideia também não era muito essa, né? A ideia não era muito essa, assim, não parecia que o plano de jogo do Corinthians era espetar com o Fausto, né? A ideia me parecia ter mais jogo por dentro, assim, mais próximo, e aí abrir na ponta já no mano a mano, né? Dar no Wesley ali, o garro dando Wesley, o garro abrindo o Romero, enfim. Não sei se teve tanto espaço, assim, pra ele dar esses lançamentos. Não sei se o jogo pediu muito isso do Fausto. Mas de fato não teve, mano. Mas enfim, é processo, né? É ver o próximo jogo do Fausto, é ver se ele vai manter esse nível. Ontem não só com bola, né? Mas sem bola, ele deu carrinho, né, mano? Deu carrinho, né? Vibrou, mano. Interessante. Vamos ler os Pix aí, da rapaziada. Mande seu Pix e deixa o like, né? Quase 1000 pessoas com a gente aí nessa manhã. Se você não for inscrito, também se inscreva. Mas, ó, 800 pessoas com a gente, só 200 likes, né? Então, dá essa moral pra gente aí. Estamos precisando. Michael não volta mais? Calma. Calm down, bro. Calm down. Rato Pelado mandou o Pix aí. Agora olha dentro do meu olho e fala mal do meia esquerda, Hugo. Seja homem, seu vagabundo. Tamo junto aí, Rato Pelado, dentro do seu olho aqui, irmão. Vem cá comigo. Cara, é o seguinte, mano. Eu não achei o Hugo mal, velho. A galera ficou meio puta comigo, mano.
O Hugo é ruim? Beleza. Você não precisa provar seu ponto. Todo mundo sabe que o Hugo é ruim. Mas, ó, ontem foi mal o Hugo. Primeiro tempo começou mal, deu umas pichotadas, mas foi mal o Hugo. Não foi, velho. Não foi, mano. Não foi mal o Hugo. Não foi mal o Hugo, velho. E aí, nesse segundo tempo, nessa configuração aqui, que ele virou mais esse meia por dentro, mano, chegou a pisar na área, né? Chegou a, pô, receber uma enfiada de bola ali do Garro, que foi detalhe. Foi detalhe, mano. Se ele chega pra dominar, ele podia ter saído com gol, mano. Salve, VM Game Droid. Fausto Vera contra jogadores do nível dele foi bem, André. Calma aí, mano. Calma aí, mano. Ele vai jogar bola, Fausto Vera, mano. Tem que acreditar, mano. Tem que acreditar, mano. É, mano, pisando no ataque, tabelando ali, mano. Não vi muitos erros do Hugo, não, no segundo tempo, principalmente, mano. E não é uma função fácil de fazer, tá? Até brinquei ontem, né, com Zinchenko. Mas, mano, é Zinchenko que faz essa função. É Felipe Luiz, mano. Você tem que ter uma capacidade tática interessante, velho. Mas, enfim, essa configuração do Hugo virar um meia por dentro... Até já comentei ontem, né, mano? Vai ser isso aqui, ó. É aceitar, mano. O lateral esquerdo, Maicon. O lateral esquerdo, Maicon, do Corinthians. Corinthians com bola. Abre aqui, ó. E vem o Maicon aqui. Puta que pariu, velho. Corinthians grande. Sempre altaneiro. Do Brasil. Nossa, olha lá o Cesare, mano. Nossa. Você consegue comparar algum jogador com gente de outro time que não Palmeiras, Cesário, ou não? É a única referência que você tem na sua vida de futebol, mano. Nossa, mano, você fala de um centroavante, pô, ele joga estilo Flaco Lopes. Ah, o cara assim, né, tropeçou na bola, pô, ele parece o Rony do Palmeiras. Ah, o Hugo, ah, perto do Piquerez, pô, vai dormir, irmão. E salva aí, Rodrigo Thanos. Coronado 100%, quem sai pra ele entrar, na sua opinião? Tá difícil, mano. Tá difícil, Rodrigo Thanos. Obrigado aí pelos 3 meses. É... Tá difícil, mano. Tá difícil saber quem sai aí, mano. Tá difícil saber quem sai, mano. Mas, ó, já anota aí, mano. Isso aqui que eu desenhei aqui vai rolar em algum momento, tá? O Maicon de Hugo aqui, ó. Com bola por dentro. Tem bola marcando aqui, ó. Fechadinho. O foda é essa proteção da área aqui, né, mano? Com Coronado e Garro, né? É complicado, mano. Mas tá ficando cada vez mais difícil, né, mano? Escalar um Corinthians com Coronado e Garro juntos, né? Mano, a principal possibilidade é, de fato, ele jogar pelo lado direito, né? Mas aí vai ter que sair o Romero ou o Yuri, né? Então, mano, eu tô vendo, cara, não tem como tirar o Wesley, né, mano? Então, mesmo assim, 3 zagueiros, puxa o Rani pra zaga. Beleza, puxa o Rani pra zaga, mas e aí? Só se tirar o Hugo mesmo e deixar o Wesley de ala aqui, mano. Tá ligado? Aí você faz o losango aqui, ó. E aqui você bota o Romero, velho. Só que não dá pra tirar o Wesley, mano. Só que não dá pro Wesley ser ala também, mano. Com bola é maravilhoso, mano. Mas e sem bola, né, mano? Tipo, a não ser que, de fato, o Maicon ajude muito aqui do lado esquerdo, né? Fica o Wesley e o Maicon quase como um ajudante aqui dele, mano. Tá ligado? E o Coronado recompõe aqui por aqui, ó, pela esquerda, mano. Mas, porra, é foda, velho. Por isso que eu digo. Talvez o caminho seja esse aqui, ó, mano.
O Wesley não é o Neymar do Santos, não, Drill. Pô, mas quem falou isso, cara? Quem falou isso, cara? Do jeito que você fala do Wesley, parece que ele é Mbappé ou Vini Júnior. Eu não sei de onde vocês tiraram isso, mano. Tô falando da realidade do Corinthians, velho. Tira o Wesley do Corinthians aí pra você ver hoje, mano. Ontem, por exemplo, 3 gols começaram com ele, velho. É que do jeito que vocês falam, parece que o Wesley é um nada também, porra. Hoje ele é o nosso Neymar, infelizmente, aí, rapaziada. E, mano, muito do jogo do Antônio é o Wesley, mano. Muito do jogo do Antônio é o Wesley, mano. Não, eu acho que não tem. A não ser que a gente veja que, pô, o Coronado pode jogar por ali e ele tem um drible também diferenciado, tá ligado? Mas, enfim. Acho que tem jogo que ele pode ser o segundo atacante, papel parecido com o que o Vini fez ontem. Eu não vejo muito essa capacidade no Wesley, não, mano. Pô, era pra ter, né? Tem 1,80, é forte, é rápido, né? Era pra ele conseguir jogar ali, né? Mas eu não vejo muito essa capacidade nele, não, mano. A realidade é essa, rapaziada. Vai doer em todo mundo aí, mano. Mas é isso. É isso. É isso. É aceitar. É aceitar. Que pena que vocês terminaram. Ó. Ó. É aceitar, família. Que é isso? Que é isso? Que máquina de sexo, velho. Ó. Romero entrou, Fagner passou, o Maicon deu uma segurada, é Galo, é Coronado, puta que pariu, e o Hugo? O Hugo chegando por dentro aqui, meu Deus do céu, velho, puta lá merda, fi, que espetáculo, velho. Raniel zagueiro, mano, ele jogou do que ontem, mano? Do que o Raniel jogou ontem, mano? Alguém tem essa informação aí, mano? Do que o Raniel jogou ontem, mano? Então ele pode ser um terceiro zagueiro, mas não pode ser o segundo, velho? Pode ser o segundo também, mano. E é isso aí, mano. Ah, não. Falar que jogou de zagueiro, não, pô. Foi só quando atacava. Porra. Segundo volante o Raniel jogou ontem? Segundo volante? Então de sacanagem. Caralho, caiu na minha cara, mano, água. Cara, o maluco foi... Ele teve 3 chances de passar no meio de campo, mano. Com a bola, mano. De resto, filho. Jogou de zagueiro, zagueiro, filho. Zagueiro, zagueiro, mano. Félix Torres machucou? Não, mano. Só tirei ele pra dar uma brincada no time só, mano. Mas também não é um crime tirar o Félix Torres do time não, né, mano? Tá tudo certo. Mas, ó, o posicionamento médio aqui do SofaScore, velho. Posicionamento médio do SofaScore aqui, ele nem ficou tão atrás do Fausto, tá? Aqui, ó. Posicionamento médio do SofaScore aqui, mano. Fagner bem espetado. O Wesley, o Romero aqui, meio como um, né? Quase como um meia ontem, né, o Romero, velho. Bem perto do Garro aqui. É, Raniel e Fausto aqui estão bem perto aqui no posicionamento médio. Mas o Raniel claramente ficou atrás do Fausto para mim durante o jogo. E o Hugo aqui. Primeiro tempo ele foi, jogou mais por aqui, né? Segundo tempo ele jogou mais aqui. Onde tá meu mouse aqui, velho. E com as trocas aí, Mateuzinho entrou espetadão. Coronado ali. O Romero mais por dentro ainda. E é isso, né? Paulinho indo por aqui. Pedro Henrique abertaço e Pedro Raul de centroavante, mano. Corinthians grande.
Mas enfim, importante, né? Importante o Coronado entrar pela direita, né? Porque é justamente a principal lacuna que a gente tinha no time aí. É que agora com o Romero bem e tal, todo mundo fica meio assim de desfazer a dupla Romero e Yuri, né? Mas, tipo, há dois jogos a gente não tinha ninguém pra jogar lá direito, né? Então, é a principal lacuna aí que a gente tem aí, esse lado direito. Então, se o Coronado jogar por ali, vai ajudar bastante. José Vinícius mandou um pix aí. O sentimento que toma conta de mim é de Coronado e Pedro Raul vão reeditar Jadson e Jô de 2017. Tamo junto aí, José Vinícius. Ontem ele tava muito parecido com o Jadson, né? A camisa 77 que o Jadson já usou, né? A altura é bem parecida ali. Ele é mais magrinho só, né? Mas a chuteira preta também, mano. Ele tava a cara do Jadson ontem, velho. O jeitão ali, mano. O jeitão do Jadson. Fala comigo, Pedro Lourenço. E aí, Andrew, e aí, rapaziada, bom dia, tudo bom? Então, falando um pouco sobre essa questão do Garro, jogar um pouco mais à frente ou um pouco mais atrás, eu tenho a impressão que esse meio campo que o Antônio quer que o Garro faça é um cara que pisa um pouco mais na área, que consegue dar o último passe, e eu não vejo muito o Garro fazendo isso, sabe? Apesar de eu achar o Garro um craque, eu acho que o Coronado pode se encaixar um pouco melhor nisso. E aí cabe a questão, se os dois vão conseguir jogar juntos, eu espero que sim, e em que posição? Eu acho que o Garro pode ser esse cara que inicia a jogada, que pega a bola no pé do Ranieri, e marca. E o Coronado é esse cara do último passe, o cara que vai chutar de fora da área, que vai pifar o Yuri, tá ligado? O Coronado dá o Garro dá conta de ser um segundo volante aqui, mano, se abrir mão do Maicon ou o Fausto, sei lá, mano, por exemplo. Achei que ia durar pra sempre. Que aí fica fácil, né, mano? Aí fica fácil, mano. Tá ligado? Só que é um mundo ideal, né? Tipo, contar com o Garro marcar mais do que acho que ele marca, né? Um cara combativo. Mas não sei se ele, porra, proteger a área, tá ligado? Porque nessa escalação do Antônio, o Ranieri abaixa muito, né? Então você precisa que o volante ajude demais aqui nessa entrada da área, né? E aí esse tipo de marcação... Eu não sei se o Garro vai fazer, né? Se o Ranieri fosse um volante-volante que protege a entrada da área, daria até pra arriscar, assim. Mas o Ranieri, vez ou outra, virando terceiro zagueiro, esses dois caras vão ter que ajudar um pouco mais aí, né? Eu acho que a solução seria a gente jogar com 12 mesmo, mano. Bom, o fato é, né, rapaziada, vai doer muita gente aí, mano, mas é isso, é isso. É Ângelo Romero e mais 10, então tchau, Yuri Alberto. Oh, mas é foda, né, como é que você tira um dos dois, né, velho? Escuta aí o barulho do foguete. Óbvio que vai sobrar pro mais novo, né, mano? Vai sobrar pro mais novo, então... Adeus, Wesley. E aí, mano, aqui seria importante você ter aqui, ó... Palácios, né? Tá ligado? Ai, que tesão. Ai, que tesão. Toma! Vem, Coronado! Vem, Coronado! Pifuzala! Dá no Fagner! Dá no Palácios! Dá no Yuri! Dá no Romero, velho! Que espetáculo, velho! Que espetáculo, velho! Corinthians! E, mano, segundo tempo, tá ligado? Segundo tempo, sai o Coronado entre o Wesley, velho! Aí acabou! Ou sai o Romero entre o Wesley, tá ligado? Que espetáculo! Esse meio aí não marca ninguém, é futebol competitivo, não é FIFA? Esse meio que tá na tela não marca ninguém? Ranieri? Maicon? Garro? Pô, aí o que que tem que fazer? Tem que botar o quê? O Ralf aqui, mano? Botar três volantes, mano, pra marcar alguém, mano? Não, calma aí, calma aí. Calma aí, esse meio aqui, morde legal. Morde legal, morde legal, mano. Morde legal, morde legal, mano. Ricardo Alves, fala comigo. Salve, Edril. Salve, chat. Tá chato, hein, mano? A gente não pode postar nada sobre o Corinthians, que os caras já vêm com um negócio que não pegou ninguém, tá ganhando de não sei quem, não sei o que lá.
Mano, eu tô achando que o problema é a bolha de vocês, mano. A bolha de vocês é chata, velho. Acho que esse é o problema, mano. Eu não tô vendo tanto isso na internet, mano. Quem que o Atlético pegou, mano? Lá em Minas Gerais, lá é dois times só. O resto, os caras trabalham em três empregos lá, fi. É, só o Corinthians não pode ganhar de time fraco. O resto, o Flamengo ganhou sem tomar nenhum gol. Melhor time do Brasil. E aí, mano? Tamo junto aí, Ricardo Alves. Pois é, mano. Flamengo é do Nova Iguaçu lá e os caras pagando pau, né? Tô com você, mano. Mas eu não vi muito twitteiro incomodando, não, mano. A rapaziada dessa vez aí viveu um momento, mano. Igor Adams, você está esquecendo do Paulinho, hein? Esse cara bem pra temporada, você tá doido. Uma máquina de jogar bola. Cara, eu prefiro não criar expectativa, né? Prefiro não criar expectativa com o Paulinho. Então, pô, que ele vai ser importante, talvez. Ele vai entrar no segundo tempo, vai fazer o seu golzinho ali aqui, né? Mas não me passa pela cabeça aí. Eu posso estar duvidando de um fenômeno e ele cala em minha boca. Mas não me passa pela cabeça um cenário que o Paulinho vai virar titular do Corinthians nesse ano, velho. Espero estar enganado. Espero que ele jogue bola pra isso, né? Mas eu não cogito muito aí o Paulinho virando titular do Corinthians, mano. Me surpreenderia demais. Tipo, nível Romero virar artilheiro do Corinthians depois daquela nhaca que ele tava quando voltou, tá ligado? Ia ser uma surpresa, assim, histórica, mano. Tipo, não me passa pela cabeça isso, mas enfim. Ontem, uma bola dentro da área que a bola procurou ele, só que o zagueiro caiu na frente dele e ele não conseguiu bater. E, porra, ele ajeitou de peito, né, no começo da jogada, né, mano? Ó. Nossa, mano. Que tesão do cacete, velho. E depois a testada, né, mano? Testada, mano, lembrou aquele, né? Lembrou aquele momento, né, das nossas vidas, né, mano? Aquela testada dele assim, mano, que ele pula, mano. O pezinho esquerdo é o pé do pulo e o pé direito sobe, né, mano? O pé direito sobe assim, ó. Eu já falei, Paulinho. Paulinho. Cê, mano, você já perdeu o time, mano. É marca de roupa, Paulinho. O Air Jordan, mano. A marca do Jordan lá, mano, que é só o vulto dele, a sombra dele enterrando, velho. Cara, pega o lance, o momento que você cabeceia contra o Vasco, mano. Faz ali o contorno e faz o bonequinho, filho. Aqui, ó. Tá ligado? Porra, é um tesão isso aí, mano. É um tesão, mano. Tá vacilando, pô. Porra, eu acho esse movimento ali é o gol da minha vida, né, mano? Sou apaixonado aí pelo Paulinho, velho. Espero que ele volte, mas é o que eu digo, assim. Eu não vejo muito o Paulinho tomando conta da função no Corinthians. Não confio muito, assim, que ele vai ser o cara que vai virar titular, mano. Até pela idade e tudo mais. Enfim. A gente só saiu pra jantar. Tamo junto aí, a gente só saiu pra jantar. Drill, fui na arena ontem e peguei o copo do Romero. Histórico. Item de colecionador. Mano, eu deixei pra comprar online. Eu tô com o maior medo de acabar, mano. Eu tô sem grana pra comprar, velho. Devia ter pedido pro membro comprar mesmo, que ele ia comprar pra mim, mano. Mas, porra, um puta copo histórico, né? De comprar online é uma coisa, né? Mas, pô, eu comprei esse copo na Neo Química Arena no dia que o Romero meteu duas caixas e virou o artilheiro da história. Porra. Tesão da desgraça, né, mano? Tesão da desgraça aí. Parabéns pra você que comprou. Salve, Juliano. Bem-vindo ao Plano Emociona. Muito obrigado. Drill, temos um elenco. Algumas opções. Tesão. Cara, me chama no Instagram lá, ô João, que eu te passo, mano. Tamo junto aí, Gustavo Espírito Santo. Pois é, eu briguei com um amigo meu também por isso, né, mano? Tipo, cara, ontem, claramente nos primeiros 15 minutos de jogo, o problema do Corinthians foi muito mais de estratégia, né? Não tava encaixando, velho. Não tava encaixando o time ali, não tava... Né, o time... É só ídolos o nome da loja aí, mano, de copos. Só ídolos.com, algo assim. É, mas enfim, primeiro tempo ali o Corinthians demorou pra se encaixar, teve uma dificuldade tática, né? E aí eu briguei com um amigo meu, porque, porra, ele já tuitou na hora, né? Tipo, ah, o Corinthians precisa contratar jogadores pra todos os setores, tá ligado? Eu não acho que esse time é uma merda, mano. Tipo, eu não consigo achar que, pô... Ou contrata 10 jogadores ou fudeu. Tipo, eu acho que, pô, bem treinadinho, mano. Ajeitadinho. Esse time tem material humano pra jogar bola, mano. Tem material humano pra ser competitivo, mano. Acho que tá longe de ser um time que, meu Deus, ou contrata ou rebaixa, mano. Tá ligado? A gente tava aqui discutindo 73 opções de formação, velho. Formações interessantes, né? Formações interessantes. Então, pô, seria maravilhoso contratar um jogador por posição pra melhorar o Corinthians? Ah, seria lindo. Mas
pô, não dá pra competir com esse time, aí eu acho que é demais, mano. Não tô falando que a gente vai ser campeão do mundo, né? Mas enfim. Só Ídolos, o nome da loja, Matheus Rocha. Só Ídolos, o nome da loja. Fala comigo, Alan Vieira. Gol mais cabuloso, Ronaldo contra o Santos, Paulinho contra o Vasco, Guedes contra o Galo, Christian contra o São Paulo, outro. Ah, é que aí é meio... Gol mais cabuloso, você quer dizer, o gol que eu mais comemorei, o gol mais marcante pra mim que eu vi do Corinthians é o gol do Paulinho contra o Vasco. Mas o gol mais bonito que eu já vi do Corinthians é o do Ronaldo contra o Santos, mano. Então são gols, é diferente, é diferente. É diferente aí, mano. Eu acho que o gol da minha vida, assim, pô, você vai tatuar um gol. Se pudesse ver esse gol todo dia, você via, é o gol do Paulinho contra o Vasco. Mas o gol mais bonito, sem dúvida, né? O gol mais... Aí por isso que eu digo, né? Se cabuloso for, tipo, o gol que me deixou mais de cara, assim, mano, isso aconteceu, tá ligado? Que isso, cara? Aí acho que é o gol do Ronaldo contra o Santos. O gol do Ronaldo contra o Santos é, porra... É o gol mais bonito da história do futebol, tá? É o gol mais bonito da história do futebol. Caraca, o gol do Paulinho, eu tenho ranço. Tava com o ingresso comprado, indo pro estádio, na pista, batemos o carro. Não vimos o jogo. Depois vi semi e a final. No... Nossa, aí é zica, hein, mano. Pô, esse gol é extremamente superestimado, né, mano? Esse gol do Marlone aí, velho. Esse gol do Marlone é... Pô, é um gol extremamente esquecível, né, mano? Não é nem o gol mais bonito do jogo, né? Não é nem o gol mais bonito daquele jogo, mano. Não é nem o gol mais bonito daquele jogo. Mas deixa abaixo. Deixa abaixo aí, mano. Leonardo Pegoraro, 10 meses com a gente, hein? Tamo junto aí. Obrigado por renovar o seu membro aí. Esse do Paulo é tudo mágico. O momento... Não, ali é a comemoração, né? É tudo impressionante, né? E aí tem o peso da importância do gol, né, mano? É o gol tipo assim, porra, a gente vai ser campeão nessa porra, velho. Tá ligado? E ainda tem, mano, porra, a comemoração ali é espetacular, né, velho? Espetacular, mano. E, mano, concordo, tá? Concordo, mano. Concordo o gol do Romero contra o Guarani nesse Paulistão, que inclusive é um absurdo, né? Nem falamos sobre isso nas lives aqui, né? Mas o gol do Otero ser o gol mais bonito do Paulistão é um crime, né? É um crime, né? Todo respeito à Federação Paulista aí, mano, que você, pô... Ai, o Santos tá, né? O Santos é legal, o Santos é simpático, que legal, que bacana. Ai, força, Santos, vão sair dessa, da Série B e tal. Mas, porra, o gol do Romero é muito mais bonito que esse gol do Otero, velho. É muito, mano, negócio é ridículo, ridículo o cara não ganhar esse prêmio aí, mano. Negócio impressionante, velho. Que gol do Otero, mano, na primeira rodada, mano. Um gol que ele domina, assim, e pega meio de voleio sem pulo, assim, mano. Pega de voleio meio sem pulo assim, mano, tá ligado? É o primeiro gol do campeonato, se eu não me engano, né? Primeiro gol do campeonato, mano. É um gol mais feio que o do Romero e que o do Garro, né? Cara, o gol do campeonato é ou do Romero de bicicleta, de voleio ali contra o Guarani, ou o gol do Garro contra o Palmeiras, velho. Não tem, tá ligado? Não tem nenhuma justificativa pra não ser um desses gols, mano. A justificativa é, né? Ai, o Santos é bonitinho. Ai, força, Santos. Toma prêmio aqui. Ai, que superação bonita, velho. Um abraço. O seu clubismo impressiona. Para, Ângelo. Não. Para, mano. Para. Eu vou mostrar o gol do Otero aqui, mano. Se esse gol aqui foi mais bonito que o do Romero, mano. Porra, para tudo, mano. Para tudo, mano. Não tem como, Ângelo Ribeiro. Não. Para com isso, pô. Deixa eu pegar aqui, mano. Otero, gol mais bonito. Paulistão. Mano, deixa eu pegar... Deixa eu pegar aqui, mano. Putz, eu peguei logo da TNT Sports aqui, mano, que eu não posso mostrar, mano.
Tá aqui, mano. Vou pegar aqui o da, do Paulistão mesmo, mano. Olha, ó. Todo respeito aí, né, mano? É um golzinho bacaninha, né, mano? Caraca, mano. Aqui também tem essa imagem aqui da Santos TV aqui, ó. Olha lá. Não, olha lá, olha lá. Ah, para, mano. Não, para, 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 para. Para, para, olha lá. Não, não, não. É, mano, é um golzinho diferente, né? Pô, o cara virou na área ali, ó. Dominou, virou, deu um voleiozinho rasteiro ali, né, mano? Mas, pô, não tem como, rapaziada. Pô, o Romero pegou uma bicicleta, fi. Tá ligado? O Romero pegou uma bicicleta, mano. No alto, velho. É outra vibe, pô. É outra parada, mano. Agora eu vou mostrar o do Romero aí, mano. Vou mostrar o do Romero agora. Vem. Vem comigo. Tá maluco, pai? Não tem como, velho. Estamos falando de uma bicicleta, fi. Estamos falando de uma bicicleta. Não é, não é sem pulo, não é, mano. É movimento, ó. Sobe perna esquerda, sobe perna direita. E pancada, mano. Pancada no gol, no alto, né, mano? No alto, velho. Não tem como, velho. Reverência. Reverência, velho. Porra, é o gol mais bonito do futebol brasileiro no ano ainda, mano. Espetáculo, tá? Espetáculo aí, mano. Olha, mano. Olha, mano, ó. Goleirão, velho. Nem se fosse... Olha, mano. Toma. E marcador em cima. Yuri Alberto, tá ligado? Atrapalhando, velho. Nossa, mãe do céu, velho. E aí tem o do Garro, né? Que eu não preciso nem mostrar, porque com certeza todo mundo do chat aí já viu o gol do Garro pelo menos 73 vezes, né? Pelo menos 73 vezes aí. E, porra, é um puta golaço, né, velho? É um puta golaço também. Então, mano, pô, enfim. Se os caras não quiserem premiar outros times que não Santos e Palmeiras, tá tudo certo. Eu também achei do Romero mais bonito. Só que você fala que o gol do Garro foi mais bonito, é sacanagem, pô. Pô, que isso, cara? Que isso, cara? Não, não. Todo respeito aí, meu parceiro. Existe comparação nesse gol aí do Otero com esse gol do Garro, mano? Are you insane, bro? Você tá louco? Ô, ô, Ângelo, é um derby, tá? O Corinthians tá com um goleiro no gol, menos dois jogadores na linha. E o cara meteu... Olha lá, mano. Puta que pariu, fi! Puta que pariu, mano. Que espetáculo, mano. E aí tem todo o ambiente, né? Uma comemoração, mano. E digo mais, o Everton não chegava, mano. Não chegava, ó. Quando o Everton vai pular, a bola já tá lá dentro já, mano, ó. Não chega aqui, ó. Não ia chegar, mano. Não ia chegar, mano. É que esse ângulo parece que ele tá muito perto da bola, né? Mas tem aquele ângulo de trás, mano. Tem aquele ângulo de trás, mano, que dá pra ver, mano. Que a hora que ele tira a mão, a bola já tá lá dentro já, mano. A hora que ele tira a mão, já tá lá dentro já, mano. Ele só não acreditou, mano. Eu vou até pegar a imagem de frente aqui, mano. Vou pegar mais de frente aqui pro, pros leigos, mano. Vê se eu acho aqui, mano. Foda que, mano, a Federação Paulista só passou uma vez do ângulo de trás, né, mano? Aí eu recortei e subi lá no meu Twitter, só que eu esqueci como que é a minha legenda pra eu achar esse vídeo aí, mano.
Ah, nunca vou lembrar, mano. Nunca vou lembrar disso aí. Nunca vou achar essa porra, mano. Mas pior que, mano, que puta golaço, né, velho? Que puta golaço, né, mano? O gol do Garra foi muito importante, mas dizer que foi golaço, eu acho clubismo da sua parte. Caraca, mano. Não, calma aí, pô. Eu achei que você tava achando clubismo, eu ia dizer que o gol é mais bonito que o do Otero, mano. Mas você acha que nem golaço foi, mano? Caralho, mano. Foi um gol comum, mano. O que você acha? Rola todo dia esse gol aí, mano. Uma falta do meio do campo, velho. Mano, eu vou achar o vídeo de frente aqui, mano. This is from... Ui, a bola do Raniel em cima da linha, né, mano? Agora que eu lembrei, né, mano? Que momento histórico do cacete, né, velho? Porra, nunca vou achar esse vídeo, né, mano? Triste. Mas, pô, é um golaço, tá? Não é clubismo. É um golaço, pô. É um golaço, mano. Você tá falando que, porra, você tá fazendo parecer que, pô, o Garro chutou fraco no meio do gol e o Everton frangou, tá ligado? Mas, porra, ele botou a bola na gaveta, filho. Ele botou a bola na gaveta, mano. Não, é sua opinião, Ângelo, mas sua opinião... Não, tô brincando. É sua opinião, mas sua opinião é meio absurda aí, pô. É uma opinião absurda. This is from... Ô, oh, olha, ô. Oh. Ô. Oh. Que é isso, pai? Que é isso? Que é isso, meu irmão? Onde tá a pelota, Ângelo? Ângelo! Look to the ball, Ângelo! Olha onde tá a pelota, meu parceiro! Pelo amor de Deus, pô! Presta atenção no que tá acontecendo aqui, irmão! Isso aqui não é qualquer coisa, não, pô! Joga a luva, goleirão! Irmão, podia ter três Everton ali que não chegava, mano. Essa é a realidade, velho. Essa é a realidade que não querem que você, tá ligado? É a realidade que não querem que você acredite, mano. Mas não tinha o que fazer, mano. Infelizmente, cara, botou no ângulo, velho. Corinthians Gran... Ô, oh, pior que agora as mídias do Twitter é mais fácil de achar, né? Eu vou achar isso aqui, mano. Agora eu fiquei nervoso, mano. Ô, oh, mas... Esse jogo é um absurdo, né, mano? Como é que pode, né, cara? Existir esse jogo, né, velho? Como é que pode tudo que aconteceu nesse jogo ter acontecido, né, velho? E o pior, né? Não serviu pra nada, velho. Tá! Ah! Essa é a tristeza, né, mano? Não serviu pra nada, mano. Nossa, mano, que tragédia, mano. Salve, Jonathan Vieira. Tamo junto, bem-vindo ao Plano Emociona, hein. É nóis, irmão, é nóis. Ó lá. A qualidade desse vídeo também é uma piada, né. Só existe esse ângulo, mano. Irmão, ó, quando ele tira a mão já tá lá dentro a bola já, mano. Olha a trajetória da bola, Ângelo. Eu tô tentando te salvar, mano. Ângelo, abre a sua mente, irmão. Que é isso, cara? Eu fui chamado de clubista por falar que esse gol é bonito, velho. Que é isso, cara?
Oi, Ângelo. Quando ele tira a mão, a bola já bateu na trave já, mano. É uma questão de perspectiva, só que enganou lá. Tá ligado? Quando ele tira a mão, já tá dentro, mano. Ó, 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 ó. Não vai chegar. Tirou a mão, já bateu na trave, já entrou. Corinthians grande. Que tapa absurdo, papai, caceta. Aê. Numa realidade da pós-verdade, na era da pós-verdade, em que as pessoas acreditam no que querem, tanta desinformação, tanta mentira, vencemos. Hoje vencemos. Hoje vencemos. Hoje a verdade prevaleceu, a verdade venceu. Vitória, vitória. Uma vitória do bem aqui nessa live. Aí, Ângelo, tu quer me dizer que o gol do Otero é mais bonito que isso, pô? This is from a tio. Mano, que espetáculo, velho. Que golaço, né, cara? Pô, inacreditável esse gol não ter servido pra porra nenhuma, velho. Ai, caraca, velho. Mano, eu postei, mano. Quem quiser esse ângulo aí, se ainda tem uma discussão com alguém, mano, ó, o link tá aqui, ó. O gol do Otero foi mais bonito. Ah, mano. Ah, o Ângelo. Ângelo, eu desisto de você, mano. Eu desisto de você, mano. Eu larguei, tá? Eu larguei. Aí é caso de voltar pra escolinha de futebol e reaprender o esporte, mano. Mano, é uma pauta que a gente não tocou ainda, né? Mas, cara... Eu acho que vai ser natural, né? É, não é, né? Eu não sou... Não vou ficar extremamente feliz com isso. Mas eu acho que... O esperado é que o Yuri assuma essa artilharia, né? Se o Yuri jogar mais 2-3 anos no Corinthians... Mais 2 anos, né? Se o Yuri jogar... Mais 2 anos no Corinthians aí, imagino que o Yuri vá assumir a artilharia, né? Vocês estão contando que ele precisa fazer mais 9 gols, né? Mas aí vocês estão contando que o Romero nunca mais faça um gol, né? Que o Romero simplesmente pare de existir. O que nesse momento me parece difícil, né? O Romero tá aí fazendo seus gols também. Então... Esse ano acho que não vai rolar. Mas se o Yuri Alberto ficar mais 1-2 anos no Corinthians aí, imagino que ele vai chegar. Só que, né, eu não enxergo muito isso, tá? Eu não enxergo muito isso, eu acho que o Yuri Alberto não é um jogador que vai ficar no Corinthians por muito tempo, mano. Posso estar enganado e ele ficar no Corinthians aí por 5-6 anos, né? Mas eu acho que, por exemplo, final do ano que vem o Yuri já não tá mais no Corinthians, mano. Não. Eu não acredito. Não. Não, tem aqui ainda, pô. Eu acho que a janela do meio do ano que vem é a janela que o Yuri Alberto vai sair do Corinthians, velho. É pitaco, né? Não é informação, mano. Acho que meio do ano que vem ele sai, mano. No máximo, né? Não, aqui tá rolando ainda, mano. I love you so, please don't go. Aí, tá rolando aqui, pô. Não sai mais pra Europa e duvido que vá pro Arabão. Nossa. Por que não sai mais pra Europa, mano? Só ídolos é a loja, mano. Só ídolos.com.br. Cara, eu acho que ele sai pra Europa ainda, hein, mano. Todo ano tem ele vinculado na Inglaterra e o cacete, mano.
Caraca, você mandou bem, tá, o Fausto Vera. É o Shazam do chat, né? 23 anos já, Drill. Difícil ir pra Europa. Não, não. Não, não, não. Eu acho que vocês estão enganados aí, mano. Eu acho que tem mercado ainda, velho. E a Europa não é só a Inglaterra também, né? Vale destacar, né? Não, acho que agora só mercado emergente. Não, mudou um pouquinho esse cenário aí, mano. Acho que mudou um pouquinho esse cenário aí, mano. Não é só jogador de 18 anos que vai pra fora do Brasil agora, mano. O Pombo não saiu com 24? Não, né? Richarlison saiu bem novo do Brasil, mano. Opa! Áudio dele, mano. Fala comigo aí, Gé Podcast. Salve, Deus. Salve, chat. Eu tô completamente perdido. O Pedro Ramiro deu a informação lá que o Corinthians recuou e que vai fechar com a Libra. Só que pelo que eu tava vendo, o Flamengo perdeu 80 milhões e vai fechar por 210. E a Globo não pode pagar a mais pra nenhum clube. Então o Corinthians vai fechar por 210. Mas e os 300 milhões? E os 240 que a Brax tinha oferecido, que realmente todo mundo noticiou? E os 300 milhões que o Samir falou e o Vitor Scaroli falou do meu timão lá atrás? Eu tô completamente perdido, cara. Daqui a pouco o Corinthians fecha por menos que o Flamengo, por 190. Tá tudo perdido. Você pode me ajudar? Tô perdido. Não, não posso te ajudar. Também tô perdido. Tô acompanhando a mesma notícia que você. Então, mano, vou te dar uma dica que é a seguinte, mano. Sai da internet, mano. Vai pescar, mano. Vai pescar. Que eu te garanto que no máximo em uma semana vão resolver, tá ligado? No máximo em uma semana vão resolver aí. A gente vai saber qual o contrato assinou, qual o contrato não assinou. E aí é mais fácil, mano. Se te incomoda tanto essa questão, mano, você não pode fazer nada, tá ligado? A negociação tá acontecendo, a gente não pode fazer nada. Então, mano, eu sugeria pra você uma chácara, mano. Pescaria, mano, tá ligado? Beijo na boca, cinema, filme, alguma coisa diferente, mano. Churo Bela Souza, 9 meses, Drill, nasceu. O seu Soniczinho nasceu. Tamo junto aí, Churo Bela Souza. Obrigado aí pelo seu superchat. É nóis. Qual o valor que fechou? Não fechou ainda, rapaziada. É isso, mano. Está a informação de propósito de 240, de 300, de 210, de 190, 250. Então, calma. E é pra partir do ano que vem, tá vendo? Esse final de semana ainda mantém a mesma coisa aí, mano. Acho que esse final de semana... Eu não sei, esse final de semana é Globo, mano? Não sei se esse final de semana é Globo ainda, mano. Mas isso é negociação pros direitos da, né, pros direitos de transmissão de 2025 em diante, né? 2025 em diante. Então, não muda nada ainda pra hoje, né? Pra domingo, né? Meu Deus, não fechamos contrato com ninguém, fudeu, o Corinthians tá sem transmissão. Não, ainda é Globo, ainda é Premier, ainda tá tudo certo ainda. Isso é pra partir do ano que vem. Até por isso, né? Por isso as negociações não são tão rápidas assim, não é? Pô, fecha hoje, fecha logo, senão o Gé Podcast vai infartar, tá ligado? Mas mais um áudio do Gé Podcast aí, mano. Vai pescar, Gé Podcast. Você vai infartar com 40 anos, cara. Eu não sei quantos anos você tem, né, mano? Mas você vai infartar por causa do direito de imagem de transmissão, velho. Não é normal isso, mano. Salve, Drill. Salve, chat. Só mais uma coisa. Se o Corinthians voltar para a Libra recebendo menos que o Flamengo, se receber igual, mesmo que seja... não seja os 300 milhões, 290 e tal, mas se for igual, ok, aqui aí pelo menos tem uma discussão, vai estar na Globo, que é a maior exposição. Mas se voltar recebendo menos, com o rabo entre as pernas, será que a gente vai poder criticar o nosso Deus Augusto Melo ou não? Será que pode? Porque ontem deu 32 mil pessoas na arena, aquele vazio, aquela piada e não podia criticar. Será que vamos poder agora? Vocês deixam aí, chat, criticar nosso ídolo Augusto Melo, que ganhou 10 títulos? Tamo junto aí, Gé Podcast. Agora é um ponto justo, né? De fato, se a gente negociar e o Corinthians acabar recebendo muito menos que o Flamengo, dá pra questionar aí a promessa feita pelo Augusto Melo, né? A promessa feita pelo Augusto Melo foi de que ia bater o pé até receber o mesmo tanto que o Flamengo, né? Então vamos acompanhar, mas é o que eu digo, mano. Esse é um caso que não dá pra se comemorar por antecipação, tipo, vão receber 300 milhões carreata. E não dá pra lamentar por antecipação. Então, vamos esperar, né? Mas se o Corinthians fechar por menos que o Flamengo,
Você tem todo o direito de questionar aí hoje a podcast. A liberdade tá concedida aí. Você pode criticar, você pode questionar. Tá tudo certo, mano. Pedro, fala comigo. E de fato, o público de ontem é bem triste, né? O público de ontem é bem triste aí. Mais do que o público baixo, mas a parte estética ali, né? Pô, a Leste vazia é muito raro, muito raro lembrar jogos assim que a gente tinha de casa uma impressão de arena vazia, né? Geralmente os setores vazios são os que a gente não vê, né? E ontem ficou feio ali aquela parte visível na televisão vazia. Fala comigo, Pedro. Salve, Drio. Salve, chat. Já podcast. Sai do mundo do Twitter, já podcast. Vai tomar uma cerveja com os amigos, vai namorar, vai ser feliz. Seu coraçãozinho amargo e gelado vai te ajudar a ser uma pessoa melhor. Tá bom? E vai ler um bom livro de história, hein? Acho que tá precisando também. Forte abraço, Drill. Tamo junto aí, Pedro. Tamo junto. Obrigado pelo seu pix aí, mano. E deixa o like, hein, rapaziada. Só 400 likes aí, mano. Só 400 likes, dá essa moral pra gente. O Augusto Melo ontem falou sobre os ingressos, né? Inclusive a gente não falou sobre isso ainda hoje. Mas o Augusto Melo deu uma entrevista aí e falou sobre os ingressos. Foi um pouco do que eu falei, né? Ele disse que vai voltar ao normal, mas não admitiu que o preço estava alto, né? Não admitiu que o preço estava alto. Foi bem o que eu palpitei, né? Que os caras vão dizer que acima de 30 mil ali foi por conta do horário. E ele falou isso, né? Faço um balanço normal, pois é um horário que não nos ajuda, não nos favorece. É um horário comercial onde todo mundo ainda está trabalhando. Começou até, de certa forma, encher no segundo tempo. Não é por causa de ingresso, pode ter certeza disso. Mas em termos de ingresso para a partida contra o Atlético, nós estamos revendo. Isso é uma prioridade minha e não vai acontecer isso. Pode ficar tranquilo. Então, ele diz que vai voltar o preço normal contra o Atlético, ele diz que está revendo os preços, mas diz que não foi pelo preço que não encheu, né? Então, ele admite o erro sem admitir o erro, né? Ele admite o erro sem admitir o erro. Ele simplesmente não, né, não pode falar, pô, de fato estava alto, a gente vai rever. A gente vai rever, mas não foi por isso, não estava errado, tá tudo certo, né? Enfim, falta um pouco de humildade, talvez, aí para admitir, né? Não é ingresso caro. Não é ingresso caro. Se você for ver os ingressos populares, como sempre prometi, quero 70% da nossa arena para o povo. Me lembro que quando criança tinha muita dificuldade para assistir jogos, sempre pautei na minha campanha trazer o Corinthians de volta para o corintiano. Hoje, se você for ver, Vessone, 50% já é do povo. Então, conforme for as partidas, nós vamos estar reajustando. Estava 20 e poucos dias, 30 dias praticamente sem jogos, e isso também nos prejudicou muito. Estamos revendo isso com a equipe toda da arena para a partir do jogo contra o Atlético até o fim do ano, ingresso para o povo. Então, ele fala que está revendo, fala que vai mudar, mas fala que não, que está tudo certo, que estava barato, né, mano? E, de fato, não era 50%, né, do estádio ali a preços populares. A matemática dele não bateu, né? O Vessone até depois fez um tweet, foi muito destruído aí pelo tweet que fez, né? A galera queria que o Vessone empurrasse o Augusto Melo ali na zona mista e peitasse ele. Mas enfim, tá aí, ó, a informação do Vessone. Então, ó, não, presidente. 7 mil da Sul e 8 mil da Norte eram apenas 15 mil ingressos a preços populares. O estádio cabe cerca de 47 mil, né? Eu acho que nessa conta dos 50% populares, eu acho que o Augusto Melo, e aí não, né, não tô falando que tá certo, mas eu acho que o Augusto Melo contou os ingressos da Leste Superior como ingressos populares. É um palpite, né? É um palpite. Não sei se foi isso que aconteceu, mas eu acho que ele considerou aquele ingresso a R$ 75,00 na Leste Superior, considerou como ingresso popular também, né? Aí a conta dele acho que faz um pouco mais de sentido. Mas aí dá pra questionar, né? Dá pra questionar se R$ 75 dá pra considerar se dá pra considerar R$ 75 ingresso popular, né? Mas eu acho que ele contou Leste Superior lateral e Leste Superior central, né? Acho que ele contou essas duas aí pra dizer que era 50% do estádio de ingressos populares, né? Aí vai do julgamento de cada um. O que é ingresso popular? Não sei se existe uma determinação correta aí pro termo ingresso popular, né?
R$75, eu não sei bem. É, eu não sei bem se né? Não sei bem se dá para considerar aí que R$75 é um ingresso popular aí. O de 58. 58 talvez dê pra considerar, né? Talvez dê pra considerar. Mas enfim, não chega a 50% do estádio. Né? E é o que eu digo assim. O Augusto admitiu o erro sem admitir. Ele não quis falar, né? Não quis falar em português ali que, pô, deu errado, né? Tal, mas ele meio que admitiu ali que vai rever, né? Admitiu que vai rever, né? Então tá aí, ó. Sempre aconteceu isso. Ano passado, retrasado, se você pegar os jogos dentro desse horário, a média também era essa. 32 mil, 33 mil, chegando a dar 29 mil. Não é por causa dos ingressos. Mesmo porque 50% estava com ingresso barato. R$35. É. Então ele não contou os ingressos que eu falei nele. Ele quis fazer parecer mesmo que metade do estádio estava R$35, né? Aí não tem nem... aí não tem nem o que a gente falar, não tem nem o que a malabarismo pra fazer. Ele disse aí que 50% do estádio estava R$35, né? Não estava. Independente disso, se você for ver o Campeonato Paulista, os ingressos caros estavam praticamente vazios, pois são cadeiras e camarotes e já estamos preenchendo isso. Graças a Deus, todo dia assino 10 contratos de camarote e tá voltando a vender os camarotes, pois tivemos que brecar para rever algumas situações. A partir do jogo contra o Galo, volta tudo ao normal e nós vamos ter o ingresso pro povo, como sempre prometi. É, pode ser isso, né, Bebel? Pode ser isso. Talvez o raciocínio seja esse, né, mano? Talvez o raciocínio dele seja esse, né? Ah, o estádio tem 4 lados, 2 lados são populares, né? Talvez seja isso que ele esteja falando, mas aí é uma parada dele ver ali que, né? Enfim. É. Aí ele poderia notar ali que, né? Enfim. E aí, é isso que é bizarro, né? Ele não, né? Ele não diz que tava caro, mas, né? Vai voltar ao normal do Paulista. A gente vai voltar a ter um preço justo para que o torcedor possa... Pois são 4 jogos por mês, se ficar cobrando cara, eles não conseguem assistir. Vamos ter um ingresso para todo mundo frequentar a nossa arena, né? Então, cara, ele bate muito nessa tecla, né, mano? De que, ah, não foi caro, não foi caro, mas nós vamos rever, nós vamos arrumar, nós vamos mudar, vai voltar ao normal, tá ligado? Só não quer admitir mesmo, né? É, então, talvez a conta seja essa, Fire. É 50% de quem foi ao estádio, né? Mas aí é um pouco injusto, né? Que, pô, só dá 50% do estádio norte e sul porque o estádio tá vazio porque o ingresso da leste e oeste é caro, velho. E aí você, pô, 50% da galera que teve aqui pagou barato no ingresso. Mas aí fica um pouco injusto, né, a parada, né? Aí é muito fácil, mano. Se ele encarecer mais ainda os outros setores, tá ligado? Aí vai 25 mil pessoas, sobe pra 60% de ingressos populares em quem foi, né? Tá ligado? Ah, de quem tá no estádio aqui, 60% pagou barato, né? Aí fica complicado, né? É 50% de 70%, né? É isso, né, mano? É isso. Essa é a aspa, então, né? 50% de quem foi no estádio. Mas aí, porra... Aí daqui a pouco ele bota R$500 na leste e na oeste, aí só vai norte e sul. 15 mil pessoas foram na norte e na sul. 100% de ingressos populares. Aí é uma conta meio injusta de ser feita, né, mano? Enfim, velho. Deixa o seu like aí, tá, rapaziada? Então tá aí o tema, Augusto Melo falou sobre isso. Sobre os ingressos aí, imagine quanto o Atlético Mineiro então vai voltar ao que era antes, hein, mano. Cara, que agora tá abrindo meu Twitter aqui, mano, um cara falando, mano, eu não vi isso acontecer, né, mas desnecessário colocar o Buda pra fazer um react dos stories da Camila ao vivo e ainda botar um advogado pra falar sobre o processo de divórcio e divisão de bens. Ficou uma situação bem desconfortável. Que isso, cara? Que isso, cara? Ué, a Globo fez isso com o maluco, velho? Puta que pariu, cara. Caralho, maluco. Que é isso, cara?
Pô, é foda, né, mano? O que é isso, cara? Que é isso, cara? Ana Maria Braga deu um kit pro Lucas começar a casa nova, agora que ele tá solteiro. Porra, desnecessário, hein, mano. Puta que pariu, cara. Humilhante, né, velho. Pô, Ana Maria Braga mandando uma mochilinha, uma chaleira e uns temperos, tá ligado? Mas, mano, isso que eu penso, Rodrigo. Você deve ser advogado, pelo que você falou, né? Mas, cara, ele tem contrato com a Globo, né? Tipo, por ele estar no Big Brother, né? Isso, ele pode constar ali como... Ou não, mano? Os caras chamaram o advogado pra explicar que ele não tem direito a nada do que ela ganhou aqui fora com o publi, mano. O que é isso, cara? Ele não pode alegar uns danos morais, hein? Uma humilhação, velho? Caralho, maluco. Que isso, velho? Que é isso, velho? Ai, caraca, velho. Bizarro, mano. Meu Deus do céu. Depois vou até assistir, né, mano? Depois vou até assistir, mano. Depois vou até assistir aí, mano. Que bizarrice, né, mano? Poder pode, mas tudo depende do quanto isso seria interessante pra ele, né? Ah, mano, eu acho que ele... Acho que ele não vai ganhar muita grana não por fora, mano. Com, né? Pela Globo, né? Pelo contrato. Então, porra, se eu fosse ele, eu entraria dentro, né? Mas, ó, informação aí, né? Então, abriu pré-venda da NFL? Cadê, mano? Que dúvida. Não abriu ainda, né? O segundo Vessone aí, ó. Nesse link aqui tem uma espécie de pré-cadastro que tá sendo feito pelo que estão divulgando, mano. Nossa, mano. Esse site aqui é confiável, mano? Bom, responsabilidade do Vessone aí, tá, mano? Caralho. Tem que preencher. Sei não, hein, mano? Que site é esse aí, mano? Isso aqui tem cara de amanhã você tá, mano, vinculado ao, porra, o PSL, tá ligado? Não, mas é sim, pô, é o site do evento, tá aí, mano, é confiável, mano. É confiável aí, rapaziada, tô brincando, mano. Mas tá aí, ó. É que, porra, o site é chp.charmony.epsilon.com, porra, mó bizarro esse site aí, velho. Mas aí, a NFL tá postando esse link tem um bom tempo já, mano. Então tá aí, é oficial, mano. É oficial aí, tá, rapaziada? Então preenche lá, mano, beleza? Mano, quanto vai ser esse palpite aí, mano? Alguém tem esse ingresso aí? Alguém tem um palpite, mano? Papo de quinhentão ou eu tô exagerando, mano? 1.200! Meu Deus! Eu achando que eu tava chutando alto com 500, velho. 1.200 eu chuto. Minha nossa senhora, cara. E lota, né? E lota, né? É o tipo de evento, né? O tipo de evento que, cara... Né? Independente do preço, vai lotar, né? Os caras sabem disso, né? É, mano, sem chance de não lotar, né, mano? Mas alguém que já foi nos Estados Unidos, mano, sabe me informar? Alguém que já foi nos Estados Unidos, sabe me informar quanto é um jogo nos Estados Unidos? Alguém que já foi lá ter essa informação? Tipo, 10 dólares, 20 dólares? Alguém tem essa mais ou menos aí? $50? 20 dólar.
Moro aqui. Começa em $280. $200. Meu irmão mora lá e pagou isso. Meu Deus do céu, velho. Jesus amado. Porra. Que? É, então vai ser 1.200 pra cima aqui, mano. Que é isso, rapaziada? Eu paguei uma vez $500. Ah, o que que é isso? Eu tô impactado, mano. Quando eu fui pra lá foi mó difícil, que até time fraco já estão tudo lotado. Paguei $500. $300 pra cima, já fui bastante. Jesus! E, mano, então vai ser R$2.000 isso aí, mano. Vai ser R$2.000 isso aí, rapaziada. Aqui não lota? Cara, Jotinha, é certeza absoluta que lota, irmão. Certeza absoluta, mano. Mano, já tem gente aí, mano, juntando esse dinheiro aí, tá ligado? De R$1.500 até R$3.000 a galera compra, mano. Enfim, tamo junto, hein, rapaziada. Deixa o like aí, um grande abraço. Ó, voltamos às lives das 6 horas. Live das 6 horas aí pra gente... Se, né, notícia do Corinthians ali. É, na verdade, né... Eu vou avisar vocês, que essa live das 6 não tem muito o que falar hoje, né? Mas 20 horas a gente tem aí live com participação do Corinthians ao contrário, tá? 20 horas hoje tem live diferente aí, entrevistinha com o Corinthians ao contrário. Então é nóis. Vai, Corinthians. E tá atualizado agora, né? Agradecer a todo mundo do plano que é isso aí, mano. Vocês são espetaculares. Maria Bebel, isso tá ligado? Será que eu cancelo a live? Que os caras falaram que eu não ia cumprir a minha agenda, né? Mas eu vou fazer a live, acho. A Camila tá ao vivo na Globo. Nem fudendo. Meu Deus. Humilharam o cara, velho. Botaram... Nossa, ela vai mijar nele, né, mano? Ela é toda... Ai, eu sou debochada. Nossa, velho. Que humilhante, cara. Caralho, mano.